pessoal, tudo bem com vocês, gente? No vídeo de hoje não é um vídeo muito legal não, tá? Eu tava aqui normal, né? Tava me arrumando ali pra ir na área de cama pra gravar um TikTokerzinho sozinha pra vocês. E aí, eu escutei um barulho. Menina, mas foi um barulho estranho, tá? Estranho. Aí eu fui caçar pra ver o que era. Aí eu olhei. Não achei nada aqui em casa. Fui lá, até lá no terraço pra ver se era alguém. Meu filho, não escutei nada. Só que tem gente falando também, inclusive o vizinho também, ó, tá reclamando ali na frente, aqui. Ali do outro lado também tá reclamando. E tá escutando barulho. E alto. E aí a pessoa, ela já investigou, ela já olhou. Entendeu? O pessoal tá falando. Já viu, não acha o que é o problema. E aí o que eu tava pensando? E se fosse no mato aqui? Porque a gente tem um mato, ó. Pera aí, vou descer aqui pra vocês verem, ó. A gente tem um mato aqui embaixo. Descer agora umas 300 escadas só pra chegar lá embaixo. Ó. Desci aqui, gente, só que eu não posso nem sair daqui de casa, né? Porque primeiro eu não avisei ninguém que eu tô saindo de casa. Tá? Não avisei ninguém. Não avisei a mãe, não avisei meu pai, não avisei ninguém. Você sabe sobre pra ver se é minha mesmo. Peraí, que tá arrependido. E sim, vou me mostrar as coisas que eu tenho que descer. Então, não sei por que eu tenho que descer. Ai, gente, eu tenho medo. Mas, ó, calma. Aqui, ó, cheio de lixo ali, entendeu? Aí tem mato desse lado. Tem mato pra cá. Tem dois. Aqui é uma casa. Aqui, ó, casa, vizinho. E do outro lado tem mais mato, né? Só que são matos altos, com pontinhas. Então é de boa. Mas esse lado aqui, gente, não é possível. Já pensou, tipo, do nada, do meio mesmo. Sair barulho, alguma coisa do mato. Ó. Aí ali tem uma casinha abandonada. Eu que não vou entrar ali, né, gente? Pelo amor de Deus. Porque se eu for entrar ali, eu tenho que entrar de tênis, de botão, né? De galocha, com calça apertada e tudo. Porque, ué, eu não sei dizer também. Talvez possa ter um bicho, não sei. E outras que tem tijolos abandonados fechados ali. E pode ter escorpião, né, gente? Eu que não sou doida. Ah, mas escorpião só tem um telha. Mas pode ter um tijolo também, ué. E vários outros animais também pode ter, tá? Então assim, eu não sou doida, né? E se eu for lá, eu não vou sozinha. Eu chamo alguém. Eu vou chamar alguém. Só que tem que ter alguma coisa pra mim ir lá investigar, né, gente? Mas eu sei que não é naquela casinha de jeito nenhum. No mato, sei lá, alguma coisa assim. O que a gente tava achando mesmo é que ou era uma das casas ali, só que tava dando barulho alto, né? Não é possível que alguém deu uma sonseira, uma idiotice de botar um som alto, uma coisa assim. Mas ó, não sei, né, gente? Depende. Mas eu tenho medo. Olha. Olha ali. Como é que a casa é, vendo? Olha. Tenho medo do meu celular cair, isso sim também. Nossa, já pensou meu celular cair aqui? Caraca, hein? Ele quebra. Olha, tem um monte de coisa pra lá. Uma árvore grande. Aí ele na frente não dá pra ver, né? Nossa, mano, não é possível, é impossível. Impossível de ter alguém morando ali. É impossível de ter alguém morando ali. Então, assim, se for dali... Então, gente, assim...
Não sei. Mas eu só vim aqui mesmo gravar pra vocês, se caso mais alguma coisa acontecer. Ou descobrirem alguma coisa assim, acharem que o barulho tá vindo dali. Quem vai ser a idiotice aqui, né? A idiota indo lá, vai ser eu. Não, peraí. Assim, eu acho que na verdade, não sabe nem o que eu tô falando mais. Que tipo assim, o barulho tá saindo. Como eu tava falando, gente, o barulho, o pessoal deve tava reclamando. Nem expliquei pra vocês direito, né? Tinha gente falando que tava do mato. Só que eu pensei, na hora que que falaram mato, eu já pensei. Já me arrepiei, gente, aquela casinha. Só que eu falei, que não é possível que tenha alguém morando ali. Só que eu falei, precisa morar pra fazer barulho? Não. Ou é alguém que tava fazendo alguma coisa ali. Ou... Ai, credo, não gostei de pensar, gente. Não é possível fazer. Credo. Nossa, gente. Vamos deixar baixo, né? Vamos deixar baixo. Vou ficar quieta aqui no nosso canto. Que eu não sou doida assim também de ir lá e pegar, mexer esses trem assim, não. Né? No dia que eu for lá pra ver uma coisa pra mexer, eu vou preparada. Que hoje eu não fui preparada não, só vou mostrar pra vocês, pra avisar vocês aqui, entendeu? Vou aparecer aqui rapidinho, tá bom? Ai, mas é isso, né, gente?